E agora no Diversidade, Rodrigo Leão, que é um cartunista e tem um blog chamado É Nós na Tira, onde ele publica seus trabalhos. Nossa equipe foi conversar com ele para conhecer um pouco mais da sua história. Veja aí. Você é cartunista, crítico literário e também trabalha com cinema, né? Como é que une essas três áreas, essas três atividades? Assim, não são coisas completamente diversas, né? De certa forma, eu sempre trabalho com arte, porque a minha formação acadêmica é com literatura. E o cartoon acaba sendo uma forma de desabafo, um hobby, né? É mais por aí. E tem aquela história de que todo cartunista sonhava mesmo ser artista plástico, né? Você começou a desenhar, a criar cartuns, tirinhas? Desde muito pequeno. Meu processo de alfabetização foi com quadrinhos, né? Então fazer quadrinhos era um passatempo de infância. E recentemente, assim, não tão recentemente, mas comparado ao período de infância, por volta de 2006 é que eu passei a publicar, de fato. Já tem livros publicados mesmo com seus desenhos, seu trabalho? Livro, só meu não. Mas existe uma coletânea que saiu recentemente pela marca da Fantasia, de João Pessoa, que publicou, entre outros cartunistas, uns trabalhos meus também. Mas sabe que cartoon é próprio do gênero ter crítica, né? Qual é o seu objeto de crítica principal? Ah, eu gosto de falar de tudo, né? Eu, o processo de criação, inclusive, envolve isso. Eu penso primeiro no mote, tal qual um cantador que pensa no mote e faz a sua cantoria. Eu penso primeiro no mote para depois pensar na piada. Eu gosto de falar de coisas do cotidiano, mas se tem um tema assim que eu posso dizer, esse tema é meu alvo, é religião em geral. Por quê? Por causa que é um tema que sempre me atraiu muito, religião. Como as pessoas lidam com esse objeto de religião e como transformam isso num instrumento de poder. Eu gosto de brincar com essa coisa. Você tem personagens fixos, né, que você criou e de vez em quando estão lá de volta. Você pode falar de alguns deles? Os que eu mais gosto são o revolucionário Che, né? Que é uma brincadeira que eu faço com o Che Guevara. Ele é uma cópia de Che Guevara, só que adolescente, e ele estuda, é um estudante universitário. Que eu posso brincar com o mundo acadêmico da universidade, posso brincar com o mundo da revolução, da utopia, né? E outros dois personagens que geralmente os leitores que gostam muito é Nox e Lux, que são um anjinho e um diabinho, e que eles trabalham a temática religiosa. Você publica muito suas tiras no blog que chama Nós na Tira, né? Isso tem uma resposta boa do público com essa relação? Sim. Graças a esse blog, não é assim, não posso dizer que o meu blog é super conhecido nacionalmente, mas graças a esse blog eu tive alguma relevância já dentro do cenário de quadrinhos digitais, né? Quando se fala em quadrinhos digitais no Brasil, tiras na internet e tal, vez ou outra meu nome aparece no meio, graças ao blog. Rodrigo, você acabou de fazer um cartoon, assim, ilustrando nossa entrevista, e demorou menos de 5 minutos, né? E aí, na perguntinha, você falou lá, como se fosse eu perguntando quais eram suas influências. Eu pergunto mesmo, tem algum cartunista que você se inspira, que admira mais? Sempre há, né? Olha, o cartunista que eu mais admiro é Laerte. Mas outros eu posso botar nessa lista, né? Angeli, Glauco, entre tantos outros que fazem parte dessa velha guarda aí do cartoon brasileiro. O próprio Ziraldo, pra mim, é gênio. Todo cartunista tem um traço próprio, né, que ele vai desenvolvendo quase como uma caligrafia. Como foi esse processo de chegar a esse traço que você tem hoje, que é a sua identidade? Esse processo de identificação do traço, para mim, sempre foi algo fundamental. Havia sempre essa preocupação de que o leitor, ao olhar um desenho meu, olhasse e reconhecesse, esse é de Rodrigo, esse desenho. E não é um processo assim simples, por causa que desenhar sempre para mim foi natural, nunca fiz curso, nunca fiz nada. Então sempre foi algo muito natural. E aos poucos eu fui moldando, né? Fui imprimindo um traço aqui, uma marca ali, que vai tornando esse desenho meu. Aqui eu tenho algumas ilustrações que eu fiz para a revista Fome de Quê, que são trabalhos que eu gostei muito. Principalmente porque quando a gente faz, a gente tem uma impressão do nosso trabalho, né? E depois que vê ele publicado, vê ele pronto, diagramado, todo bonitinho, a gente começa a achar que não fui eu que fiz. Então, tão bom que ficou, né? Esse trabalho aqui tem alguns rascunhos
e algumas outras ilustrações que eu fiz também. Aqui esboço de tirinha. O interessante a observar nesse esboço é como o processo é aleatório, né? Você vê aqui havia uma ideia diferente do resultado final da tirinha, né? A tirinha ficou nesse processo aqui. Primeiro, segundo, terceiro quadrinho. Havia duas ideias diferentes a serem inseridas que acabaram não entrando na ideia final.